A vida há de passar despercebida. Penso nas horas da fuga da noite, numa absurda existência em que eu não sou ninguém. Se quando acordo há um mundo que se esvai e não me lembra nada de outra vida, onde já fui quem sou e eu sou quem fui, é porque estou perdido de mim mesmo e sem destino, erro, desmemoriado. Em que mundo, em que tempo, em que cidade? Em 1914, eu fui trabalhar na Gazeta de Notícias, na revisão do jornal. Era um bico, porque não havia ordenado, havia gratificações de 15 em 15 dias. E lá conheci um jovem português, ex-padre que fugira de Portugal por questões políticas e que era o revisor, o chefe da revisão. Mas então esse rapaz me iniciou no conhecimento da literatura portuguesa, principalmente dos clássicos portugueses. E eu me viciei em poesia. Eu considero isso um verdadeiro vício. A poesia não é feita de ideias, pensamentos, emoções, ele fez de palavras. A poética é uma forma. Se não houver uma forma poética, é prosa. E ficava muito tempo conversando, porque vinha um artigo para nós verificarmos se estava bem, se havia erros de gráficos, etc. Tal. Depois ficávamos um tempo bastante longo esperando de outro artigo para fazer a revisão. Durante esse tempo todo, conversávamos sobre poesia. Sobre prosa, sobre Vieira, Bernardes, Camões. Era assim que nós conversávamos. Me prestou livros mesmo, de português, sobre eu ler. Quando eu tinha 6 anos, fui para um colégio interno, no chamado Túnel Novo, perto de Mendes, Colégio Caribe da Rocha. E quando cheguei na minha mesinha de estudos, tinha um exemplar dos Lusíadas. E sempre que nós errávamos em qualquer estudo de português, eles nos davam de castigo copiar 10 ou 15 ou 20 estrofes de Camões. Camões ficou no meu cérebro, marcando. Mas eu não tinha a menor ideia do que fosse poesia, do que fosse Camões, até 1920. Eu não tive conhecimento da revista literária do Brasil. Eu somente vi que havia Bilac, Raimundo Correia, Alberto Oliveira, Augusto dos Anjos, os poetas portugueses, Guerra Junqueiro, Antônio Nobre, Otero de Quental e sempre Camões. Né? Aí é que eu fui conhecer realmente a poesia de Camões. Aí eu tive conhecimento de outros amigos importantes na minha vida, como Manuel Bandeira, Álvaro Ribeiro da Costa, quando eu estava no Penafort. Aos 14 anos comecei a escrever poesia. Eu guardava na gaveta, depois sempre muito entusiasmado com o que fazia, com o que escrevia, mas quando ia ler 2 ou 3 meses depois, rasgava. Sempre me julguei por mim mesmo, nem amigos nem críticos. Nunca nenhum deles me convenceu. E até hoje, eu posso dizer que, neste princípio de ano,
Eu já escrevi uns 10 poemas, agora em 87. Fiquei, como sempre, entusiasmado quando escrevia. Mas quando lia 2 meses depois, eu rasgava. O azul sem fim, a suave luz escura, onde a vista se extingue, a curva porta do templo onde ressoa a mais absorta das músicas, a música da altura. O azul que ao infinito nos transporta, o céu angelical é uma pintura. O azul que inspira uma existência pura, azul de luz que a sombra não recorta, que tem do sonho a diáfana textura, do incenso a transcendência espiritual. Céu onde o olhar humano ainda procura o antigo paraíso na lonjura, êxtase do silêncio vertical, no espaço imaginária arquitetura. Qualidade ou defeito que eu tenho, eu só acredito em mim mesmo. Eu acredito nos outros valorizando-os. Por exemplo, os poemas que todo mundo acha formidáveis de um poeta, eu não acho. Mas aqueles que eu acho, os outros não acham. Há um poeta de grande importância na literatura brasileira, que é o Alberto Oliveira, que foi o príncipe dos poetas brasileiros, motivo da carta do Mário de Andrade ao príncipe. Alberto Oliveira ficou célebre pelo pior soneto da língua portuguesa que já foi escrito. É A Vingança da Porta. É uma porta realmente... que se abre sozinha, porque o sujeito tinha o hábito de bater com os batentes, e encontrou a mulher como louca e a filha morta. Que isso ficou celebérrimo. Mas não é só no Brasil que há essas besteiras, não. Eu me lembro perfeitamente que, em certa época, o verso mais célebre do mundo, que todo mundo sabia e recitava, era um verso de Rostand. Era o ídolo de 1920. Ampon rose com o mestre li de verbeme. Isso foi um delírio para todo mundo, essa imbecilidade. Foi um delírio para todo mundo durante aquela época. Você não sabia que Rostand foi o poeta mais importante do século? Para mostrar a você como uma celebridade desaparece em dias. Mário de Andrade veio ao Rio de Janeiro e ligou-se ao Manuel Bandeira, que ficou com o caráter de chefe do movimento modernista no Rio de Janeiro. Manuel. Agora, houve, desde o início, uma luta interna lá de paulistas entre o Mário de Andrade e o Oswald de Andrade. Ambos queriam ser o chefe. Mas o Mário era muito mais trabalhador, muito mais ativo, e dominou a situação, ficou sendo o chefe do movimento modernista, desse movimento modernista. Porque no Rio já tinha havido um outro movimento modernista, do Graça Aranha, que foi escandalosíssimo, muito... para nós, muito mais do que o movimento paulista, que foi quase desconhecido. Quando Graça Aranha abandonou a Academia Direta com o discurso bomba. O movimento modernista do Rio de Janeiro, do Graça Aranha, anterior de São Paulo, morreu completamente, não se fala mais.
mas na época foi muito mais importante, porque tinha poetas como Ronaldo Carvalho, Guilherme de Almeida, que depois foi viver em São Paulo, e que tinha um modernismo não abrasileirado, era mais um whitmaniano. O Mário é uma questão racial. Ele era de origem africana, de modo que o Cassange, para ele, era uma língua materna, quase. Mas no Manuel Bandeira você não encontra isso, não, rarissimamente. E o modernismo inicial do Rio de Janeiro, como já disse você, foi feito pelo Graça Aranha com o Ronaldo Carvalho. Era uma poesia whitmaniana, eles queriam somente o verso livre. Eu acho que o verso livre não altera em nada o verso metrificado, como o verso metrificado não altera em nada o verso livre. É uma conquista que se deve utilizar, mas não é motivo para um escândalo universal durante tantos anos. É, acho um certo. Porque, afinal de contas, o verso livre foi inventado por quem? Por franceses antes de 1900, com mais de 100 anos. Não era provavelmente polimetria, era mais polimetria, foi apenas aqueles dois versos de Rimbaud. Mas na invenção do verso livre, com Lafoque, etc. tal, foi realmente o verso livre. Lafoque é escritor de verso livre. E é antes de 1900. É tudo aquilo que só existe no ar, o que de nós, além de nós, se expande. É a vertigem para o alto, igual a grande tocata e fuga em ré menor de Bach. É o delírio de um bêbado num bar. É o não sair do chão, por mais que se ande. Tudo que em mim, somente em mim existe, me transporta, me absorve, me suspende, me faz sorrir, embora eu esteja triste. Triste naquele universal sentido que a música interpreta e se compreende sem que em palavras seja traduzido. Constelações. Desperte a madrugada e eu sinta o vago espanto de quem nasce e a claridade me deslumbre passa a muda face a sonhos habituada. Deixe-me estar sombra desacordada, embora um torvo espírito me abrace e por dentro de mim, noturno, passe o sono, a obscura percepção do nada. Que tento decifrar com um olhar fito na negra página em que nada é escrito. Divago e os meus sentidos ultrapasso. Se não houvesse o céu, não haveria o sonho, nem sono sem a terra fria. Tenho vontade de dormir no espaço. O modernismo carioca durou pouco tempo. Limitou-se a alguns poemas, alguns livros do Guilherme de
de Almeida e Luna de Carvalho, cujo grande interesse na época e o grande escândalo era o seguinte: na capa do livro vinha Guilherme de Almeida com G minúsculo e Almeida A minúsculo. Isso era um escândalo, era o modernismo. Tudo isso era motivo de modernismo. A letra minúscula. E não botava vírgulas. Em alguns filmes não botavam vírgulas. Era moderníssimo se não usavam vírgulas. Foi tanta bobagem que durou naquele tempo, junto de muita coisa de talento. Né? E o nosso modernismo foi uma manifestação burguesíssima. Tinha um rapaz rico como Oswald de Andrade. Eu me lembro que eu, em geral, jantava toda noite com o Jamil Vale, no Reis de Almeida. E tomávamos uma garrafa de vinho, telefone, os dois durante o jantar, que era bem medido entre os dois copos, o dele medido a régua. Uma vez, na casa do Legário Mariano, ele nos deu no jantar, ele nos abriu um vinho português. Nós não gostamos. Estávamos habituados com o vinho português. O Legário Mariano era rico. Primeiro conto era embaixador, era rico. Pobre meu era o Manuel. Restaurante da Brahma, que era um grande restaurante na época. Não foi, houve discussão. Assim que nós nos sentamos, o primeiro couto virou-se para o Manuel e disse: Manuel, qual é o maior poeta para você? Verlaine ou Rimbaud? Manuel respondeu: Rimbaud. Aí o primeiro couto disse: e você, Zatulano? Eu digo: Rimbaud. Ele se levantou e foi embora. E nos deixou sem dinheiro para pagar a conta do jantar na Brahma. Mas foi uma atitude literária, né? Creio num Deus moderno. Um Deus sem piedade. Um Deus moderno. Deus de guerra e não de paz. Deus dos que matam, não dos que morrem. Dos vitoriosos, não dos vencidos. Deus da glória profana e dos falsos profetas. O mundo não é mais a paisagem antiga, a paisagem sagrada. Cidades vertiginosas, edifícios a pique, torres, pontes, mastros, fios, luzes, apitos, sinais. Sonhamos tanto que o mundo não nos reconhece mais. As aves, os montes, as nuvens não nos reconhecem mais. Deus não nos reconhece mais. Nós nos reuníamos nessa época diariamente às 4h30, 5 horas, no Bar Nacional. Eu, Bandeira, Ovale, Vila Lobos. E lá comparecia constantemente o Mário de Andrade, que era pessoalmente uma grande inteligência, como era um escritor. Agora, dali, ao cair da noite, nós íamos para um restaurante próximo, que era o Reis de Almeida, barato, popular. Comíamos, quando acabávamos, sempre demorava muito de jantar por causa das nossas conversas, né? O caminho era a Cinelândia, que era onde havia a entrada e a saída dos cinemas, eram uns 4 ou 5 cinemas juntos. E a grande festa da época era a entrada e a saída dos cinemas. Dali é caminho natural ir para lá. Mas havia outros bares, pobres também, tudo bares pobres. E onde havia aquela prostituição rasgada depois das 10 horas da noite. Que era uma coisa muito, muito carioca, muito nacional. Uma coisa assim, ligada
a samba. Bom, o Manga era uma cidade, era o passeio natural dos rapazes, mesmo que eles não fossem, não passear. Porque eram umas 10 ruas. Era um quarteirão enorme. Ia desde a rua, antigamente era a Via do Mangue, hoje é mais entre os Aves, até quase o Estácio. Uma prostituição rasgada, né? O que era mais interessante era a qualidade dos amigos que se reuniam, né? Na Bandeira, o Vale, Vila Lobos. Tudo pessoas de grande importância pessoal. Não eram só os artistas, eram as pessoas. Foi uma grande época. Vila Lobos, uma vez, um daqueles, uma noite, eles dão um concerto no Teatro Municipal. E nos concertos ele costumava falar para o público. Mas o público era reduzido a 15, 20 pessoas, que eram os amigos que ele convidava, porque ninguém ia assistir, todo mundo achava horrível. Numa dessas noites, ele nos convidou para um jantar que tinha organizado no Mangue, no primeiro andar, que era um rendezvous. Onde nós nos sentamos para jantar, ao lado de cada um, uma prostituta. E ele presidindo essa festa. Porque o curioso é que ele compareceu com a batuta na mão de casaca e de cueca. Foi assim que ele presidiu o jantar. Cueca e casaca. Os olhos são de assassino. Esgueirando-se, soturno, ele me fita no escuro. Seus passos são de gatuno. Seus olhos são de assassino. Afasta-se, taciturno. Espanta-o, meu vulto obscuro. Meus passos são de gatuno. Meus olhos são de assassino. Eu não tenho expectativa nenhuma com a morte. Não penso em sobreviver, nem que desejo, se existe isso, é contra a minha vontade. Eu desejo sumir completamente. Tudo é só, a montanha é só, o mar é só, a lua é ainda mais só. Se encontrares alguém, ele está só também. Que fazes a estas horas nesta rua? Que solidão é a tua que te faz procurar o cenário maior de uma solidão maior que a tua. Às vezes o poema está escrito, mas você tem que modificá-lo do primeiro verso ao último, na troca de palavras, de ritmos. Aí é que entra a arte poética, né? E há tipos de poetas que não são unos na sua produção. O mais melhor exemplo disso é o Fernando Pessoa,
escrevi um livro de odes imitadas de Horácio em tudo, até na técnica do verso. Eu sou um exemplo de como a arte poética pode funcionar além da inspiração. Mesmo sem inspiração, a gente pode fazer uma poesia, mas a inspiração se intromete em tudo. Mas eu acho que, basicamente, é uma questão idiomática. O bom verso é um verso bem escrito. A vida há de passar despercebida. Penso nas horas da fuga da noite, numa absurda existência em que eu não sou ninguém. Se quando acordo há um mundo que se esvai e não me lembra nada de outra vida onde já fui quem sou e eu sou quem fui, é porque estou perdido de mim mesmo e sem destino erro, desmemoriado. Em que mundo, em que tempo, em que cidade?